quase, porque ela é alta. Sorry. A Wena. Midori. Você não entendeu o que eu estou dizendo. História, né? Lógico, tá longe. Só tem alguns que estouram. É barulho. Esse vai subir, ó. Oh, querei. Esse daí tá meio alto. Fraco. Mas tá, não apareceu nada. Uau, oh, ok. Oh. Nossa, e daí pequenininho estourou um pouco. Quer morar no prédio em cima, Lana? Próxima vez eu vou estar lá. Vamos, próxima vez. Próximo Hanabi, ué. Ano que vem. Se eu tiver, eu vou lá ver de perto.